Você aprende melhor quando tem alguém do seu lado. Na graduação EAD semipresencial da Uniaselv, você tem encontros semanais com tutor em sala para coordenar atividades e tirar suas dúvidas. Nada de aulas via satélite. São mais de 50 opções de cursos com mensalidades a partir de R$ 159. Inscreva-se hoje mesmo em uniaselv.com.br e construa sua própria história. Uniaselv.